gira, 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 roda do ônibus gira, gira pela cidade. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha pela cidade. A janela do ônibus sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. A janela do ônibus sobe e desce pela cidade. O limpa-parabrisas faz nhec, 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 nhec. O limpa-parabrisas faz nhec, nhec pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip pela cidade. Diz, tch, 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 tch. A mamãe
Quando tem fome, quando tem frio, a galinha busca milho e trigo. Ela lhes dá comida e também abrigo. Sob suas asas ficam quietinhos e até um novo dia dormem bem juntinhos. Bata palma. Se você está contente, estala os dedos. Se você está contente, estala os dedos. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, estala os dedos. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata o pé.
contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata a palma. Se você está contente, estala os dedos. Se você está